Edson, mais para a esquerda um pouco, que você está dando um pouco de sombra. Segunda, Edson. Cadê o linguiça? Pra quê? Para as gaiolas. Tá lá na boca, A equipe Turma Pássaros da Noite, aqui de Itaquera. Não, 10 folhas fogueteiro. Tá dando uma brisinha, mas vamos lá, né? Vai puxando o balão, vai liberando. Devagar agora, devagar. Na moral. Vai agora, Du, vai liberando você, Edu. Vai na manhã, vai na manhã. Porra! Não dá pra trazer o balão aí não, mano. Ó, o pessoal correndo na gaiola aí, meu. Ô, Queixô, puxa o balão. Vai. Calma aí. Vai levando o balão! Na moral. Não deixa torcer, não. Segura a gaiola aqui, segura essa gaiola aqui, ó. Calma. Ali a gaiola aqui. Vai. Vem pra cá, vai. Vai liberando. Vem pra cá. Vem. Tá certo agora. Segura a gaiola aqui, irmão. Olha a gaiola junto no final. Aí, ó, pessoal. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tá tenso aqui agora. Nossa, passou raspando o fio e passou.